Bom dia, amigos. Estamos aqui em Santos, canal 1, Avenida Pinheiro Machado. Hoje é dia 4 de março de 2025, terça-feira, carnaval, né? Céu limpo, sol já se faz presente, tudo calmo. Grande parte da cidade ainda dorme, agora 26 graus. Tenham todos um bom dia, tudo de bom, Badu, fui.